Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e nesse vídeo você vai acompanhar um resumão dos principais métodos e sistemas de treinamento na musculação. Eu vou deixar na descrição diversos links para você acompanhar Vídeos teóricos e práticos sobre esses principais sistemas de treinamento para que você seja expert na prescrição e periodização de treinamento na musculação. Já aproveita também, se inscreve no canal que eu tenho certeza que você vai gostar desse vídeo. Deixa o seu like e compartilha esse vídeo para que outros profissionais e estudantes de educação física tenham acesso a esse conhecimento que é gratuito. Beleza, então olha só. Aqui nessa tela eu vou mostrar para você os principais métodos e sistemas de treinamento na musculação. Vou passar por eles muito superficialmente, mas muito mesmo, porque vídeos completos com mais detalhes. Está na descrição, então aproveita e curte esse vídeo. Maratona todos os vídeos que estão na descrição para você fazer o diferencial nos seus atendimentos, ter mais clientes, ter mais alunos e bombar na educação física. Então olha só, vamos falar aqui sobre a série única. A série única, que é o método mais básico de todos os métodos de treinamento na musculação. A série única, como o próprio nome diz. É executar uma série para cada exercício que foi prescrito. Então, se você prescreveu para o seu aluno, por exemplo, agachamento, leg press, rosca-bíceps, entre outros exercícios, você pode prescrever uma série de 10 repetições, uma série de 12, uma série de 20, uma série de 8, enfim. Ou seja, esse método, apesar de ser pouco eficaz para a grande maioria das populações, mas também pode ser sim uma estratégia bem interessante para populações muito debilitadas ou para extremamente iniciantes. Então a gente tem sim algumas estratégias onde a série única entra no programa de treinamento. Sim, a gente pode colocar aí uma série e começar a introduzir de fato. Um programa de treinamento que exija do praticante as séries múltiplas, né? Aí sim, as séries múltiplas, que é basicamente toda a essência da musculação. São as séries múltiplas. Só que a gente pode, claro, pensar de uma forma um pouco mais estratégica que a série única ela pode estar tá dentro das séries múltiplas. Não, mas como assim, Moacir? Assim, ó, você pode pedir para o seu aluno executar quatro séries. Três dessas séries vão ser múltiplas, né? Três. Três de dez, por exemplo tranquilamente só porque uma série ou seja série única vai ser feita em drop set então você pode dentro do mesmo conjunto de séries trabalhar séries múltiplas e trabalhar uma série que seja específica de algum método caso esse método seja possível executar em série única. Então, veja que interessante, né? Aqui a gente começa já a brincar de métodos conjugados de treinamento. Olha que interessante. Então, basicamente, séries múltiplas é mais do que uma série por exercício. Então, duas séries de 10, três séries de 8, quatro séries de 12, cinco séries de 20, são séries múltiplas, então mais de uma série por exercício. Temos também aí o método pirâmide, que é bem interessante. É um método que, particularmente falando, gosto bastante. Dá para a gente conversar praticamente uma aula sobre o método pirâmide, mas de fato é um método bem interessante, onde você oscila o número de repetições e o peso do exercício ao longo das séries, podendo ser crescente, podendo ser também decrescente. Então a famosa pirâmide 10-8-6, 12-10-8 é um modelo de pirâmide truncada, porque está longe de um RM, crescente. Mas também temos a pirâmide truncada decrescente, como por exemplo aquele conjunto de séries que consiste, por exemplo, em 6, 8, 10, 12. Quatro séries. Uma de 6, uma de 8, uma de 10 e uma de 12. Lembrando que a pirâmide sempre tem intervalo entre as séries. Então é bastante importante que esse intervalo seja respeitado. Beleza? Outro método é a gangorra, que é uma forma de modificar esse método pirâmide. A gangorra, como o próprio nome diz, você vai oscilar repetições e peso para cima e para baixo, para cima e para baixo ao longo de uma sequência de séries. Um exemplo, você prescreveu para o seu aluno cinco séries. A primeira série você pediu para o seu aluno executar 12 repetições. A segunda série, seis repetições. A terceira série, dez repetições. A quarta série, 4 repetições. A quinta série, 20 repetições. Reparou nesse exemplo que foi feito literalmente uma gangorra, ou seja, sobe, desce, sobe, desce. Então a gente parte do princípio de que se a intensidade aumenta, o volume diminui e o contrário também é verdadeiro. Se o volume aumenta, a intensidade diminui. Nesse caso aqui, intensidade e volume, a gente pode olhar para repetições e o peso do exercício. Então, 10 repetições com, sei lá, 20 quilos, vamos supor aí, pensa em qualquer exercício, 10, 20 quilos, para fazer 12 repetições com a mesma percepção subjetiva de esforço, não dá para fazer com 20 quilos, tem que diminuir um pouquinho. Por quê? Porque o volume está um pouquinho maior. Então, essas 12 repetições vai precisar de um peso um pouquinho menor do que na série anterior. Então a gente trabalha dessa forma, né? utilizando aí o princípio volume e intensidade a relação que existe entre essas duas variáveis. E aí vamos começar a falar sobre os sets básicos, como por exemplo o b que nada mais é do que fazer dois exercícios em sequência, sem intervalo entre o primeiro e o segundo exercício, sendo que o intervalo vai acontecer após o final do segundo exercício, podendo ser para o mesmo grupamento muscular, para grupamentos musculares diferentes, alternado por segmento, e também agonista e antagonista. Então vamos supor o seguinte, se você prescreveu para o seu aluno supino reto com barra e o crucifixo reto, um exemplo aí hipotético. Para a musculatura de peito, para o mesmo grupamento muscular, 10, 10. Então, o aluno faz 10 repetições supino reto com barra e sai e vai para o crucifixo e faz mais 10 repetições sem intervalo ou com o mínimo de intervalo possível entre o primeiro e o segundo. O intervalo vem após o segundo exercício. Essa é uma forma de bisete para o mesmo grupamento muscular. Mas ele pode ser, por exemplo, um bisete alternado por segmento. Como, por exemplo, um supino inclinado com barra e... Um agachamento livre com barra. Pode ser o seguinte: 12 repetições supino inclinado com barra, mais 12 repetições de agachamento com barra. Faz o primeiro exercício, vai para o segundo exercício com o mínimo de intervalo possível, e aí sim, depois do segundo exercício, dá-se um intervalo. Ou seja, tem um intervalo aí prescrito pelo professor. Isso é um set básico, tranquilo de executar. Temos também o triset que nada mais é do que três exercícios. Então, leva-se em consideração a mesma essência. Os mesmos conceitos do Obset exceto que são três exercícios. Então, é basicamente a mesma coisa, só que com três exercícios. Temos o Giant Set, que também é uma extensão do triset, nesse caso, vai ser quatro exercícios. Então repare que o biset são dois, triet são três, e o giant set são quatro exercícios em sequência. O intervalo é somente após o último exercício, seja no biset no triset ou no giant set. Vamos continuar e encher essa tela aqui de métodos para você. Olha só que bacana. Drop set. Aí nós entramos nos sets avançados. Bi set, e giant set, apesar que o giant set são quatro exercícios, mas a gente considera ele como um set básico. Drop set já entra como um set avançado. O que é o drop set? Nada mais é do que uma sequência de repetições onde existe uma redução estratégica do peso até completar um volume prescrito pelo professor. Esse volume, ele pode ser fechado ou pode ser aberto. Ou seja, fechado sem falha e o aberto é com falha muscular. Então, basicamente, o drop set, ele tem a premissa de executar uma quantidade de repetições iniciais que a literatura sugere que seja entre 6 e 20 repetições, é um alto espectro de repetições, mas vamos supor que você pediu para o seu aluno executar 10 repetições, com peso X, próximo à falha ou na falha. Essas 10 repetições, após ser completadas, o aluno não vai ter intervalo. Simplesmente reduz o peso em torno de 20% a 40%. Existe essa margem na literatura, mas a gente usa aí em torno de 20% a 30% basicamente, e aí o aluno continua a executar repetições. Repetições sem intervalo, com o mínimo de intervalo possível, apenas para trocar o peso. E o aluno pode fazer mais uma redução, totalizando, então, três sequências de repetições com duas quedas de peso. Então, vou dar um exemplo prático para você. Vamos pensar aqui, o seu aluno vai fazer o exercício remada baixa. E ele vai fazer dez repetições, por exemplo, com 50 kg. Depois dessas dez repetições com 50 kg, você vai lá e reduz 20% do peso. 20% de 50 dá 10 quilos, que é um quinto. De 50, ou seja, 50 menos 10, 40 kg. Então o aluno só reduz de 50 para 40 e faz, por exemplo, mais 10 repetições com 40 kg, sem intervalo. Depois que ele consegue chegar no final das 10 repetições com 40 kg, pode novamente retirar o peso, ali de novo, em torno de 20 a 40%. E fazer mais uma sequência. Então, nesse exemplo, eu posso pegar 40 kg e tirar 25%. Tirar um quarto. 25% de 40 dá 10 kg de novo. Então, 10 kg de 40 vai para 30. Então, o aluno faz 10 repetições com 50, 10 repetições com 40, 10 repetições com 30 kg. E aí, encerra uma série. Fechou. Isso é um drop set, por exemplo, para um nível intermediário, digamos assim. Que não é com falha, mas ele mantém o mesmo número de repetições ao longo das quedas de peso. Temos também um outro método bem interessante, que é o up set. O up set é o contrário do drop set. E tem uma regrinha bem interessante aqui, que é show de bola para o seu aluno fazer. O upset set você pede para o seu aluno executar em torno de 10 a 12 repetições até a falha. Em um determinado exercício, então você precisa selecionar um peso para o seu aluno que permita executar 10 a 12 repetições. Fechou? 10 a 12 repetições. Após completar essas 10 a 12 repetições com falha já, você simplesmente vai lá e aumenta um pouquinho o peso, o mínimo possível. Como por exemplo, no exercício de polia, você pode aumentar 5 quilos, caso a polia seja de 5 em 5. E o aluno já executa uma quantidade de repetições. Sem intervalo da série anterior. Então, vamos supor que o aluno tenha feito lá um exercício com 50 quilos, 12 repetições. Parou, você aumenta para 55 e ele continua a execução. Obviamente que ele vai fazer menos do que 12 repetições. Então, vamos supor que ele tenha feito ali cinco repetições com esses 55 quilos. Você vai lá e aumenta de novo até o aluno chegar em uma repetição. Este é o upset. Então, vamos voltar ao exemplo, ó. 50 quilos fez 12, 55 fez 5 repetições, 60 quilos fez 3 repetições, 65 fez 1 repetição, chegou em uma, acabou a série. Este é o upset. Um outro método bem interessante também é o Intraset Rest. O Intraset Rest é bem interessante porque você vai pegar pequenos blocos para o aluno executar. Vamos supor, ao invés do aluno fazer 12 repetições com 50 quilos, você pode pegar essas 12 repetições e repartir em blocos de 4 repetições. E essas quatro repetições vão ser executadas com 10 segundos de intervalo. Ora, 12 repetições dividido por 4 não dá 3. Então o aluno faz 4 repetições. Descanse 10 segundos, faz mais 4, descanse 10 segundos e faz mais 4. Só que onde é que está a sacada? A sacada é o seguinte: ao invés de fazer 12 repetições com 50 quilos, você pode aumentar o peso, porque esses pequenos intervalos permite uma pequena recuperação de atp -CP. Isso faz com que o aluno possa, principalmente avançados, ter mais capacidade de executar trabalho. Então, ao invés de fazer 12 convencionalmente com 50 quilos, ele pode fazer 4 com 60. Descansa 10 segundos, mais 4 com 60, descansa 10 segundos, mais 4 repetições com 60 quilos. E aí nós temos, por exemplo, uma série completa. Outro método bastante bacana é o hash pause. Rest pause é bem complexo, mas uma forma que eu gosto bastante de trabalhar com hash pause é você fechar o volume de repetições, como por exemplo 40 repetições. Ao invés de você prescrever convencionalmente quatro séries de 10 repetições com 2 minutos de intervalo, você pega essas 40 repetições, que é 4 vezes 10, e pede para o aluno executar em hash pause. Como que seria essa execução? Muito simples. Você seleciona um peso que o aluno consiga fazer em torno de 10 a 12 repetições. A regra é bem parecida com o um upset no começo: 10 a 12 repetições com falha. Você permite um intervalo para o aluno em torno de 20 segundos. A literatura dá suporte de 5 a 30 segundos. Só que de uma forma geral a gente usa 20 segundos. Então vamos supor que você selecionou um Exercício com um peso bem importante de alta intensidade ou até muito alta intensidade para o aluno fazer ali em torno de 10 a 12 repetições. Aí fez lá 10 repetições. Ora, faltam 30 repetições ainda, né? Então ele falhou com 10 repetições após 20 segundos de intervalo sem mexer no peso. Essa é uma diferença importante do upset: o upset tem subida de peso, o drop-set tem caída de peso. O hash pause não. O hash pause mantém o peso. Então o aluno fez lá 10 repetições com 70 quilos. Pensa um exercício aí com 70 quilos. Depois de 20 segundos, você pede para o aluno executar uma nova sequência de repetições. Só que, claro, o aluno não vai conseguir performar igual a série anterior. Vai fazer mais 6 repetições. Ora, 10 mais 6, 16. Faltam 24 repetições para chegar a 40. Então você vai permitindo 20 segundos de intervalo a cada fim de bloco até o aluno chegar em 40 repetições, mesmo que seja de uma em uma próximo do fim, porque o que provavelmente vai acontecer, uma queda do número de repetições ao longo do tempo por causa da fadiga acumulada, mas o aluno só sai do exercício se completar 40 repetições, beleza? Essa é uma das formas de fazer rest pause. Vamos continuar? Tem mais, olha só, o 37 o 37 é bem legal. Como que funciona esse método? Você seleciona um peso moderado a alto, então aqui não tem falha, tá? Não tem falha, em que o aluno vai executar três repetições e você vai permitir ao aluno intervalos em torno de 15 segundos. Só que na próxima sequência de repetições vai ser quatro. Na próxima, 5. Na próxima, seis. Na próxima, 7. Ou seja, existe uma crescente de repetições. Então, o aluno fez três repetições, descansa 15 segundos, por exemplo. Faz quatro repetições, descansa mais uma vez 15 segundos e vai aumentando até chegar em 7, sem mexer no peso. Beleza? E você pode, claro, prescrever mais de uma série aí dentro de um conjunto de séries. Outro método, pico de contração, que é bem bacana. O pico de contração ele é bem mais complexo. Vou dar um exemplo de pico de contração. Você selecionou lá para um aluno fazer 15 repetições no exercício bíceps com barra. Então, ao invés do aluno fazer 15 repetições convencionalmente, você pode repartir essas 15 repetições em três blocos de 5. E ao final de cada bloco de 5 repetições, você pede para o aluno segurar a barra em 90 graus durante um tempo. Esse tempo também é variável. Você pode, por exemplo, pedir para o aluno ficar 2 segundos, 3 segundos, 4 segundos, 5 segundos. Isso aumenta o tempo sob tensão e vai aumentar a percepção subjetiva de esforço. O que você precisa entender é que cada exercício tem um aspecto biomecânico diferenciado para você encaixar esse método. Mas é bem legal também o pico de contração. Outro método que temos é o FST7. Esse método consiste em executar 7 séries, como o próprio nome fala aqui, né? entre 8 e 12 repetições, com 45 segundos de intervalo, e esse intervalo tem que ser com alongamento. Esse método é bastante controverso na literatura, existe pouca evidência científica, então nem vou falar muito sobre ele. Próximo método, circuito. Ah, o circuito é fantástico, né? O circuito é um método bastante motivador, bastante interessante, inclusive o método circuito, ele pode ser feito aí com algumas potencialidades, ou seja, com algumas formas de intensificação. Basicamente, o circuito consiste em executar seis ou mais exercícios sem intervalo entre o primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, e você pode colocar um estímulo aeróbio no final. A intensidade do circuito sugere-se no máximo até moderada intensidade, e o que a literatura sugere é em torno de três passagens. Então, vamos supor você prescreveu supino reto com barra, puxador, triângulo, agachamento, rosca com barra. Extensão de cotovelo na polia para tríceps, e aí você colocou uma cadeirinha extensora, enfim, você vai selecionando os exercícios, e no final dessa sequência de exercícios tem, por exemplo, lá um sprintzinho na esteira de dois minutos. Então o aluno faz uma quantidade de exercícios, encerra lá com o estímulo aeróbico e volta para outra passagem, sendo então a segunda passagem. E aí você organiza isso dentro de um período de tempo. Na verdade, o circuito nada mais é do que uma extensão do Giant Set. Beleza? Mais um método, olha só. O PHA, o PHA, que é o Peripheral Heart Action, uma sigla do inglês, é como se fosse um Giant Set, ou seja, quatro exercícios só porque é alternado por segmento. Obrigatoriamente, você tem que colocar os quatro exercícios alternado por segmento e controlar a frequência cardíaca do praticante. Por isso que se chama Peripheral Heart Action, ou seja, ação periférica do coração. Seria uma tradução aí bem literal desse termo. Então, basicamente, ele é um Giant Set só que alternado por segmento, intensidades um pouquinho mais altas. Outro método bem interessante é o super slow. O super slow nada mais é do que você pedir para o seu aluno executar ação concêntrica e excêntrica ou ambas em velocidades bem lentas, bem lentas, acima de 4 segundos para cada fase. Então, por exemplo, uma repetição pode durar aí, vamos lá, 12 segundos, uma repetição. 4 segundos de concêntrica mais 8 segundos de excêntrica. É um método que é bastante utilizado, por exemplo, na reabilitação. Não deve ser utilizado como treino todo. Por exemplo, um praticante aí que quer hipertrofia. Porque além de ser chato pra caramba, esse método aí pode não trazer grandes resultados quando a gente pensa, por exemplo, na hipertrofia muscular esquelética. Outro método bacana é o kamikaze. O kamikaze ele é uma extensão do drop set. Você vai executando uma quantidade de repetições até zerar a máquina. Essa é a real. A a máquina. Então por isso que ele é utilizado bastante em máquinas, OK? Mais um método as repetições forçadas que você vai ajudar o aluno na fase concêntrica do movimento. Vai chegar um momento que o aluno não tem mais condições de fazer excêntrica e concêntrica, somente a excêntrica, somente controlar. E aí você ajuda o aluno na fase concêntrica. Vou dar um exemplo. Você selecionou um peso para o aluno para executar 10 repetições, concêntrica e excêntrica. Quando ele consegue completar essa concêntrica e excêntrica com 10 repetições e ele não consegue mais fazer concêntrica, você pode entrar com repetições forçadas. Então o aluno faz a excêntrica, mas na concêntrica você ajuda a subir a barra. Geralmente a gente pede para o aluno fazer mais 3 ou 4 repetições. Esse é um método de repetições forçadas. Mais um método bem bacana é o SST, também bastante complexo, onde você vai manipular a velocidade da ação muscular e também o peso do exercício. Você vai selecionar um peso aqui para o seu aluno, ele vai executar de forma convencional, em torno e também de 10, 12 repetições. Após completar essa sequência de repetições, você vai reduzir um pouquinho o peso e vai pedir para o aluno focar na fase excêntrica. Fazendo a fase excêntrica, um pouco mais lenta, em torno de 4 a 6 segundos, e a concêntrica normalmente. Quando o aluno falhar, geralmente o aluno vai falhar ali em torno de 3 a 4 repetições. Você vai de novo, reduz o peso e o aluno vai lá e executa com foco na concêntrica, demorando agora 4 a 6 segundos para fazer a fase concêntrica, ou seja, é a inversão do momento anterior. Acabou o foco na concêntrica, você de novo reduz o peso e faz a isometria. Escolhe um ponto. E fica em isometria até falhar, ou em torno aí de 20 a 30 segundos. Esse é o SST, bem bacana também. E mais um método que é o GVT o German Volume Training. O GVT consiste em fazer 10 séries de 10 repetições com 60% de um RM com 30 segundos de intervalo. É um método bem interessante, bem bacana também, principalmente se você tem pouco tempo para treinar. Então você acompanhou aí um resumão. Dos métodos de treinamento. Lembrando que tem muitos links na descrição para você acompanhar sobre métodos de treinamento, estratégias de prescrição e vídeos práticos para você ser um expert na prescrição do exercício físico na musculação. Aproveita, se inscreve no canal, deixe seu like e compartilhe esse vídeo se você acha que pode ajudar outros profissionais da área da educação física. Muito obrigado pela sua atenção, tamo junto, um forte abraço e até a próxima!